torcida de um real. Água mineral gelada, água de torcida de um real. Bora! Pega a torcida de um real. Cuida sua folga. Tá. Teu coca, teu água. Meu bota, teu C2. Coca, cola e água. Meu bota, teu C2. Teu coca, teu água. Coca, vai 3, 2%. Uma, duas. Teu coca, teu água. Meu bota, teu G2. Coca, cola e água. Meu bota, teu G2. Teu coca, teu água. Meu bota, teu G2. Coca, cola e água. Da canela de velho. Desembarque pelo lado esquerdo do trem.